Turma, muito boa noite, muito boa noite. Estamos começando aqui a live número 148, recomeçando as nossas atividades aqui no Instagram e estamos também transmitindo no YouTube. Começamos hoje a Semana Emergência Médica, o Recomeço, um evento que se inicia hoje, dia 25 de janeiro, e vai até o dia 1º de fevereiro. Então, 7 dias de conteúdo que eu vou compartilhar conteúdo com vocês voltado para a emergência médica. Boa parte desses conteúdos são conteúdos exclusivos, conteúdos inéditos, preparados especialmente para você que está inscrito nessa jornada Emergência Médica, o Recomeço. E estamos voltando a fazer as nossas lives aqui regulares aqui no Instagram e também no YouTube. E um detalhe importante, pessoal: no YouTube eu estou transmitindo pelo meu canal do YouTube e lá tem então os slides dessa live. Então você pode acompanhar no YouTube, você pode estar tanto me vendo lá como também olhando os slides que eu estou compartilhando aqui com você. Então, se você puder ir lá para o canal do YouTube, Dr. Daniel Lima, tá? Eu te incentivo a ir para o YouTube para você ver então também os slides que eu vou compartilhar aqui. Inclusive, quem está no YouTube, tem um chat lá que está liberado. Por favor, coloca como que tá aí o áudio, se está tudo ok, se você está conseguindo me ver bem, se está conseguindo ver bem os slides, se está conseguindo computar um bom áudio, coloca um ok. Estou vendo Paulo Henrique, boa noite a todos que estão participando, sejam todos bem-vindos. Deixa eu falar com vocês aqui, a Natália, o Francislânio, a Ceissa, a Silva, Luana, muito boa noite vocês que estão chegando aqui na live 148, uma das atividades que nós temos do nosso evento Emergência Médica, o Recomeço. Quero saber aqui de vocês quem está participando do evento. Quem está aí, vai, coloca aí um joinha, faz um joinha. Quem está participando do evento, coloca aí o joinha. Quem está inscrito, quem está junto comigo nesse evento, nessa jornada, nessa maratona, coloca um joinha. Quem tiver inscrito, coloca um joinha para eu ter ideia de quem está aqui participando. Hoje é só o primeiro dia e já compartilhei bastante conteúdo bacana lá no grupo do Telegram, inclusive o mapa mental, né, da aula 1. Vocês vão receber, turma, as notificações por e-mail e também as notificações lá no grupo do Telegram, mas principalmente pelo e-mail. Então é muito importante que vocês verifiquem o e-mail que é enviado pela Tutoria Saúde, veja se não está na sua caixa de lixeiro eletrônico ou na caixa de spam, marque como e-mail confiável, coloque para a caixa de entrada para você não perder nenhum conteúdo e nenhuma atividade dessa semana que está incrível e estamos aqui recomeçando as nossas lives. O Carlos me dando feedback que tá tudo ok lá na transmissão do YouTube também. E chamo vocês, galera. Quem tá aqui no Instagram, vai pro YouTube. Se não, fica por aqui mesmo pelo Instagram acompanhando. O que é que eu vou pedir para vocês agora, turma? Eu quero que a galera que tá aqui comigo no Instagram, eu quero que vocês cliquem nesse coraçãozinho que tá no cantinho aqui, para o Instagram reconhecer que a gente está fazendo esse movimento, essa atividade, essa live, e com isso ele vai chamar mais pessoas para estarem participando com a gente. Ele vai mandar notificações, ok? Então, muito feliz, eu estou muito feliz mesmo de estar aqui na segunda-feira, minha segunda-feira de férias lá do IJF, dia de segunda-feira, dia do meu plantão. Na próxima segunda, em breve, já estarei de volta, não estarei aqui, né? Nesse horário, nesse segunda-feira à noite, vou estar lá no plantão, na peia, e é isso que a gente gosta de fazer, porque nós escolhemos fazer isso. E quem acompanhou a aula hoje,
Quem acompanhou a aula hoje sabe que o propósito, o porquê é o que nos move. Francislane, esse é um dos melhores cursos online com formato único, incrível, super recomendo. É o Incive, turma. Foi um curso que foi pensado, planejado e construído assim com muito cuidado, colocando ali toda a minha experiência. Toda a minha experiência profissional, educacional, como professor universitário, da minha vivência e construindo um curso que de fato tem muito a agregar na sua concepção. E você que está participando aqui da Semana da Emergência Médica vai ter acesso a muito conteúdo. Galera, olha só, o tema de hoje. Boa noite, Milena Rodrigues, está ali no YouTube com a gente. Tá, a galera que está aqui no Instagram, a Dani, o Cleiton, Manuel Patrocínio, outro aluno nosso do Encive, a Julie, muito boa noite, Julie. Vamos todos se movimentando e participando junto com a gente. Quem não está inscrito ainda no canal do YouTube, se inscrevam, clique aí no joinha também para a gente impulsionar mais. Então vamos lá, turma. Nossa live 148. Na live 148, nós vamos falar sobre atualizações de RCP dentro do suporte básico de vida em adultos. O foco aqui vai ser RCP, tá? Em adultos. E eu dividi esse conteúdo, turma, em seis partes. O nosso conteúdo está dividido aqui em seis partes. A primeira parte, nós vamos falar sobre o porquê. Na segunda parte, nós vamos falar sobre a corrente de sobrevivência. Na terceira parte, nós vamos falar sobre ventilações de resgate. Na quarta parte da nossa live hoje, nós vamos falar sobre os dispositivos de feedback. Na quinta parte da live, nós vamos falar sobre quando encerrar as manobras de reanimação cardiopulmonar, RCP, até quando encerrar, né? Até quando continuar fazendo as manobras de reanimação. E na sexta parte e última parte da nossa live, nós vamos falar sobre condutas críticas, as condutas críticas de reanimação cardiopulmonar que vocês devem dominar, devem conhecer, devem ter habilidades para poder então dominar essas condutas críticas, ok? Então, dividir em seis partes a nossa live de hoje. Galera que está no YouTube comigo, me dá um ok se vocês estão vendo o slide que tem os seis passos, as seis etapas da nossa live hoje, que para mim aqui, o meu retorno não está aparecendo aqui o slide. Queria confirmar aí com vocês que estão aí no YouTube acompanhando comigo, se vocês estão conseguindo aí acompanhar. Se vocês estão vendo aí, né, nosso conteúdo, tem lá, eu estou no slide 1, porquê, 2, corrente de sobrevivência, 3, ventilações de resgate. Se vocês estão vendo esse slide, por favor, diz aí um ok. Quem estiver acompanhando aqui pelo Instagram, pega papel e caneta. Turma, eu sempre falo, pega papel e caneta para você anotar, ok? Vai pegando papel e caneta para você anotar. Eu estimulo a vocês, esse ano 2021, ó, faz o seguinte, separa um caderninho aí das lives do Daniel, coloca aí, pega um caderninho, as lives do Daniel, vai anotando que eu vou te passar muito conteúdo. E quem está aqui comigo sabe que são muitos conteúdos gratuitos, 90% mais do que eu compartilho é completamente gratuito e aproveite, aproveite isso. Valderi, grande abraço. A Amélia entrou aqui, o Michael, o Thiago. Um grande abraço a todo mundo, a todos vocês. A galera aqui, ó, falou que tá tudo ok. Estão vendo aí o meu slide lá no YouTube. Beleza, então vamos seguindo lá então, turma, com a nossa live. E vamos então para dar início ao nosso conteúdo. Vamos então para nossa frase do ano de 2021, turma. Para quem me acompanha em 2020, nós então estabelecemos uma frase
que tem tudo a ver com propósitos de eu estar aqui com vocês compartilhando, né, esses conteúdos, né? Na frase 2020, né, que eu idealizei, onde a gente colocou, eu coloquei que semeando o ensino para colher o aprendizado e salvar vidas. E a frase desse ano 2021 que eu coloco que o conhecimento, ele vai te direcionar, ele direciona a habilidade que impulsiona a atitude de salvar vidas. Essa é a frase, então, aqui do nosso recomeço, aqui das transmissões, das lives. Vou procurar sempre fazendo, sempre que possível, transmitindo também pelo YouTube. Ou seja, se eu não tenho conhecimento, eu não tenho como ter habilidades para poder exercer, então, um atendimento de emergência. Se eu não tenho habilidade, isso não vai me impulsionar a agir. Isso não vai permitir que eu tenha a atitude correta de fazer o que é necessário e salvar vidas. Mas a partir do momento que eu tenho conhecimento, esse conhecimento ele vai me trilhar, ele vai me direcionar para desenvolver as habilidades e impulsionar para que eu tenha atitude. Eu estou falando de competência quando reúne conhecimento, habilidade e atitude. E o que depender de mim, turma, eu vou te ajudar nesse processo. E esse evento, Emergência Médico Recomeço, é parte dessa minha contribuição para que você seja um profissional mais qualificado, um acadêmico mais qualificado. E que você, sendo qualificado, você vai transbordar toda essa qualidade para os teus pacientes e você tem o poder de salvar vidas e eu vou te ajudar a que você tenha esse poder e que você possa ir mais longe. Vamos começar com a primeira parte, que é o porquê. Quem assistiu a primeira videoaula que está disponível lá na nossa plataforma do evento para os inscritos sabem agora que devemos sempre começar com o porquê. O porquê tem que ser o nosso primeiro passo. Não começar com o quê para depois ir para o como. Não. É o porquê. O porquê é o núcleo. O porquê é o pilar. O porquê é o cerne do entendimento, do propósito que a gente faz no nosso dia a dia. Nós temos que sempre começar, então, com o porquê. Então, vamos lá. Por que que é importante aqui? Por que que é importante estarmos aqui conversando? O porquê que é importante exercer a medicina, o porquê que é importante exercer a enfermagem, o porquê que é importante exercer o socorrismo. A vida é o porquê. Nós decidimos, nós assumimos essa responsabilidade de cuidar de outras pessoas, de cuidar da vida de outras pessoas. Fomos nós que escolhemos isso e nós devemos entender que isso é o porquê. Isso é o porquê. A vida é o porquê e é o primeiro passo. E nós temos que entender também que a parada cardíaca súbita é a maior emergência médica. E não é à toa que eu escolhi esse tema para ser a nossa live de recomeço. E digo mais ainda para vocês, os principais problemas da reanimação cardiopulmonar estão dentro das habilidades essenciais do suporte básico de vida, que quem assistiu a minha aula sabe que eu odeio essa palavra básico pelo mau entendimento dessa terminologia dentro do meio médico, dentro do meio acadêmico, dentro dos profissionais e até mesmo informação ali do nível superior, de entender o básico como um mindset completamente errado, como se fosse ali de não interesse, eu não preciso saber disso. Enquanto que é o que se mais tem problema é em relação ao suporte básico de vida. E digo mais, turma, é o suporte básico de vida dentro da parada cardíaca súbita que vai ser o maior determinante no que diz respeito à sobrevida do paciente.
é o maior determinante. E hoje, quem está comigo junto com essa jornada, sabe e com certeza vai agora entender essa frase, que você não deve aprender primeiros socorros. Você não deve saber primeiros socorros. Na aula de hoje, eu ressignifiquei essas terminologias. Primeiros socorros não é para você que está aqui me assistindo, você médico, você acadêmico de medicina, você enfermeiro, você acadêmico de enfermagem, você socorrista ou socorrista em formação, técnico de enfermagem, enfim, não é para você. Primeiros socorros não é para você. E se você não assistiu a aula 1, procure assistir e você vai entender do que eu estou falando. E dentro, já sabendo que a parada cardíaca súbita é a maior emergência médica, eu trouxe aqui alguns dados que justificam todo o porquê, a questão de todo o porquê da vida. E o primeiro porquê aqui que eu trago para vocês, além de ser a questão da vida, é que 80% dos casos de parada cardíaca súbita acontecem no cenário extra-hospitalar, é fora do hospital. Vai acontecer, turma, no condomínio que você está me assistindo agora. Pode acontecer nos lares, pode acontecer nos locais, principalmente no domicílio, na residência. 80% das paradas cardíacas súbitas acontecem, né, fora do hospital. Pode acontecer com qualquer pessoa, em qualquer lugar, a qualquer momento. E quem vai ser convocado para agir? Se você é profissional da área da saúde, médico, acontece isso em um cenário que você está envolvido, numa festa, num cotidiano. Você vai ser exigido que faça alguma coisa. As pessoas vão colocar em você, né, a confiança de que você saiba fazer alguma coisa. Você mesmo vai se sentir na obrigação de fazer alguma coisa. Então tá aí, 80% dos casos de parada cardíaca súbita acontecem, né, fora do hospital, principalmente nas residências. E quem está no grupo do Telegram comigo recebeu um e-book das questões de hoje da Live 148 e já tem aí uma das perguntas, já dá para responder com o que nós comentamos aqui. Um outro ponto de destaque é que a sobrevida, embora nós tivemos aí durante décadas muitos avanços em relação à reanimação cardiopulmonar, a sobrevida ainda gira em torno de 10, 11, 12%. As estatísticas globais apontam essa sobrevida de 10% em média após uma parada cardíaca súbita. Mas o que nos deixa muito entusiasmado é o fato de que experiências exitosas de reanimação cardiopulmonar precoce dentro de localidades que instituíram acesso rápido à desfibrilação, como também o treinamento de profissionais e de pessoas naquele ambiente, conseguiram atingir sobrevida em torno de 60% de sobrevida. Isso é muito animador e que nos fortalece para que a gente continue seguindo nas melhores práticas e na implantação das melhores práticas no que diz respeito à assistência da parada cardíaca súbita, como, por exemplo, uma experiência local aqui em Fortaleza. Enquanto eu estava à frente do SAMU 92 Fortaleza, nós tivemos então a oportunidade de estar inaugurando, né, através de uma ação da prefeitura com a iniciativa privada, o Bike Vida, que é um sistema que, dentro da Avenida Beira-Mar, onde socorristas utilizando bicicletas, né, e com desfibrilador e outros materiais de emergência, nessas bicicletas adaptadas, fazem cobertura daquela área onde sabemos que há grande concentração de pessoas fazendo atividades,
né, idosos de todas as idades e que o risco dentro daquele ambiente de ter uma parada cardíaca súbita, né, é conhecido e que a resposta rápida, né, pode ser então oferecida. Então temos muito ainda para avançar, mas temos então provas de que é possível a gente chegar lá e aumentar essa sobrevida. Um outro aspecto aqui é que uma RCP imediata, turma, olha só isso aqui, uma RCP imediata, se você não sabia disso, duplica as chances de sobrevivência, turma. Duplica as chances de sobrevivência. Ou seja, precisamos mais pessoas que saibam fazer manobras de reanimação cardiopulmonar. Mas infelizmente nós sabemos que isso não é algo tão simples e tão fácil. E dentro da nossa realidade, nós estamos longe ainda de ter de maneira, né, com uma propagação em massa dos conhecimentos de primeiros socorros. Então, devemos ter uma corrente de conhecimento cada vez maior para que a gente aumente as chances de sobrevivência. Então, RCP imediata duplica as chances de sobrevivência. Não fique parado durante uma parada. Essa é a mensagem aqui, nesse aspecto, no aspecto aqui número 3. E no número 4, nos Estados Unidos, são dados americanos, tá? Apenas 40%, 40% dos pacientes, das pessoas que têm uma parada cardíaca súbita, recebem uma reanimação cardiopulmonar dos que presenciaram. Apenas 40%, turma. Ou seja, se nos Estados Unidos, que tem programas exitosos de treinamento em massa de reanimação cardiopulmonar, é 40%, dá para imaginar os nossos índices aqui no Brasil. Índices bem abaixo do que esses 40%. Ok? Uma mensagem para quem está no Telegram comigo. Eu estou transmitindo essa live também pelo YouTube. E a grande sacada é que no YouTube eu estou transmitindo também os slides lá no meu canal, Dr. Daniel Lima. E você pode ter acesso também à imagem, ao som e também aos slides. Estejam comigo também lá no YouTube. E a galera que está aqui no YouTube comigo, vai dando um joinha para eu saber que está tudo ok. Vocês estão acompanhando e conseguindo ver todos os slides, tá bom? Dá um ok para mim, porque o meu retorno aqui dos slides não, para mim, tá paralisado e eu quero saber, dá um retorno para mim, por favor, do YouTube, e eu tô acompanhando aqui o meu retorno, deu uma pausa. E quem tiver aqui no Instagram, pessoal, vai clicando aí nesse joinha, no coraçãozinho, chama mais pessoas, vai chamando mais pessoas. Começamos com tudo aqui. 2021 é nosso, papai. Não tem para ninguém. Vamos compartilhar muito conteúdo e começando para valer na live 148. É aqui o nosso recomeço de atividades desse ano de 2021. Olha só, eu acho essa fórmula de Wittstein é uma fórmula sensacional para a sobrevivência. Na PCR, que foi desenvolvida isso lá na Europa, com os estudos que apontaram o seguinte: três fatores, turma, três fatores para aumentar a sobrevivência da parada cardíaca. São três fatores. Primeiro, conhecimento científico. É o primeiro, conhecimento científico. Nós temos que sempre estudar, sempre atualizar, tem que estar sempre atualizado, turma. É livro, vídeo, curso, mentores. Livro, vídeos, cursos, mentores. Hoje nós temos o acesso à informação, turma. É muito fácil hoje em dia, né? A gente, na verdade, nós estamos, somos assim, o acesso é muito fácil. Então, hoje, o acesso ao conhecimento, ele é muito fácil. Agora, o que a gente precisa filtrar é a questão da qualidade.
Entenda que conhecimento não é igual a informação. Informação não é conhecimento, isso é diferente. O conhecimento pautado na ciência, na saúde baseada em evidência, é isso que nós devemos buscar e sempre estar atualizados, turma. Então, conhecimento científico aqui é o primeiro pilar, e junto com o segundo pilar aqui, que é a eficiência educacional. Turma, eficiência educacional é você participar de um processo educacional validado, estruturado e não aleatório. E quando a gente vê para as faculdades de medicina, o ensino da emergência nas faculdades médicas brasileiras, na grande maioria das faculdades médicas brasileiras, é completamente aleatório, como uma concha de retalho. Quem está na faculdade de medicina e não percebeu isso, perceba. Quem se formou, olha lá para a faculdade e vê para o ensino da emergência. Vai concordar comigo. É completamente desconectado, não há uma sequência, não há uma construção lógica. E o que eu quero trazer para vocês aqui durante essa semana é o recomeço para você ter essa visão adequada dentro de um método que eu desenvolvi através do meu conhecimento, da minha experiência, né? Eu já, desde o meu primeiro semestre no curso de medicina, turma, eu dou plantões regulares na emergência, tá? Eu sou concursado público, eu tenho mais de 48 horas de plantão e emergência por semana, tá? Então eu vivo a emergência há muito tempo, como professor, hoje instrutor de vários programas internacionais. E percebi claramente as falhas, né, as deficiências que tem em relação ao ensino. E a forma de Utzon coloca muito bem, a eficiência educacional é outro pilar importantíssimo, é você participar de um processo educacional eficiente e bem estruturado. E o outro ponto é a implantação local. E aqui a implantação local, ela pode ser aplicada a sistemas, né? Você ter o sistema de SAMU, as salas de emergência, a UPA, o acesso rápido à desfibrilação, a implantação de treinamento da própria população, de mais e mais profissionais, né? A implantação de um sistema de educação em emergência adequado, correto, longitudinal, efetivo e não aleatório ou desconectado. E a implantação local, turma, me fala também, me faz lembrar muito no que diz respeito à questão de atitude. É implantar, é você ter a atitude de fazer, de você exercer o poder que você tem de salvar vidas. Então, quando você combina conhecimento científico, eficiência educacional e a implantação local, nós temos então o aumento da sobrevivência. Isso não sou eu que estou falando, eu estou comentando a fórmula de Utzon, que foi desenvolvida aí na década de 90 e que direciona os pilares para aumentar a sobrevivência em parada cardíaca e que tem que ser aplicado. Isso serve para nível pessoal, para nível também, né, de grupo, de gestão também. Então, essa foi a primeira parte da nossa live hoje, que foi o porquê, ok? Então, entendemos agora o porquê, a importância, o propósito que nós devemos saber reanimação cardiopulmonar. E a gente chegou então agora na segunda parte, atualizando então as novas diretrizes de reanimação cardiopulmonar que foram divulgadas lá em 21 ou foi 23 de outubro de 2020 e que vão direcionar as nossas melhores práticas para a gente exercer então o nosso melhor atendimento para aqueles que precisam. E nessa segunda parte eu vou trazer então a atualização sobre a corrente de sobrevivência. E antes de falar dessa atualização da corrente de sobrevivência, é importante pontuar que as novas diretrizes, as diretrizes internacionais, diretrizes mundiais de reanimação cardiopulmonar, elas são então publicadas pela AIUCO. A AIUCO é a Aliança Internacional de Reanimação, que envolve várias entidades, vários cientistas, profissionais, estudiosos da ciência da reanimação, que procuram construir
dentro de um grupo, né, procurando não ter conflitos de interesse, as melhores práticas de reanimação baseada então na medicina, baseada em evidência. E nós temos uma das principais entidades que participam da ILCO, que é a American Heart Association. E a American Heart Association é a nossa referência aqui no Brasil. As diretrizes que nós aplicamos aqui no Brasil. E quem aplica, Daniel, as diretrizes aqui no país? Quem direciona essas diretrizes aqui no Brasil? É a Sociedade Brasileira de Cardiologia. E neste ano, neste último ano, essas diretrizes que já em breve serão divulgadas, né, as diretrizes brasileiras, juntamente com a Abramed, que é a Associação Brasileira de Medicina de Emergência. Medicina de emergência é uma especialidade, né, desde 2015, né, uma especialidade médica. Então, aqui no Brasil, as fontes de direcionamento das diretrizes que são publicadas pela SBC, Sociedade Brasileira de Cardiologia e Abramed, vem da American Heart Association. Daniel, mas tem também outras entidades, né? Tem o Conselho Europeu de Reanimação, tem o Conselho Sul-Africano de Reanimação, tem, turma, tem vários outros, tem na Ásia, Austrália, Nova Zelândia, tem a Fundação Canadense também, né? Associação, Fundação Interamericana, tem também várias outras entidades, e cada qual acaba tendo algumas particularidades que podem diferir, diferenciar, né, ser diferentes uma das outras. O fato, turma, é que a nossa resposta em uma situação de emergência, ela tem que ser, concordam comigo ou não? Tem que ser rápida, ela tem que ser praticamente medular, ela tem que ser efetiva, ela tem que ser lembrada rapidamente. Tá? E ela tem que ser ordenada, ela tem que ser sistematizada. Portanto, turma, o nosso foco é nas nossas diretrizes, são nas diretrizes que nós temos aqui no Brasil. Esse é o foco. E dentro do processo educacional, dependendo em que momento você está no processo educacional, comentar outras diretrizes pode gerar confusão. Ok? É importante saber para a gente desenvolver o nosso pensamento crítico, mas óbvio, mas o foco que eu quero que você estabeleça são as diretrizes que são feitas aqui no Brasil. Esse é o nosso foco para a gente ter uma resposta rápida, né? E a gente ter então maior sucesso nas nossos atendimentos, nas nossas manobras de reanimação. Porque quem sabe, turma, você sabe muito bem quem. Que no momento que acontece, turma, você tem que ter aquela resposta rápida. E muitas das vezes chega, você fica na dúvida, caramba, o que é? Você vai buscando, vai lembrando. Então aquilo tem que estar muito dirigido na tua mente. Aquela resposta tem que estar muito dirigida. Então, se você tem muitas cachetas, né, isso pode atrapalhar naquele momento de você dar a resposta. Turma, essa aqui então são as novas diretrizes, a nova corrente de sobrevivência. A corrente de sobrevivência de 2020, ela ganhou mais um elo. Lá no final, ela ganhou mais um elo. Eram cinco elos, agora ela tem mais um elo. E esse elo foi justamente a recuperação. Turma, olha só, o que é que eu posso então comentar para vocês em relação a isso? Pessoal, lembra quando eu falei para vocês que, embora nós tivemos grande desenvolvimento tecnológico científico em relação à ciência da reanimação, a sobrevida está em torno ainda de 10%. Pessoal, só que qual é a sobrevida que a gente quer? O elo de recuperação, ela vem para fortalecer a recuperação dos cuidados intensivos de reabilitação desse paciente para a sociedade. Um paciente que tem parada cardíaca súbita e que possa ter uma recuperação com status neurológico pelo menos regular ou bom, que possa fazer alguma atividade. O objetivo, turma,
não é ter uma sobrevida com um paciente em estado vegetativo, em um paciente com graves limitações neurológicas, cognitivas. Não, não é isso. É ter uma sobrevida que tenha uma recuperação, que o paciente ele possa voltar a fazer as suas atividades, né, antes numa parada cardíaca, uma recuperação próxima de uma recuperação plena. Esse é o foco, esse é o direcionamento no que diz respeito à recuperação e à sobrevida. É a qualidade de sobrevida que a gente quer, turma. O status performance neurológico que a gente quer é o melhor status neurológico performance. Esse é o foco. E muitas das vezes, turma, quantos atendimentos, né, eu fiz pelo SAMU, e com razão, né, a gente ficava muito feliz quando a gente tinha uma parada cardíaca súbita, revertida, que foi revertida, né, e a gente entregar aquele paciente no hospital, né, com vida. Isso muito nos entusiasmava, e de fato é para entusiasmar, mas qual é o destino final daquele paciente que a gente entrega? Eu estimulo muito a vocês, quem trabalha no SAMU ou quem trabalha na emergência, que quando atender um caso, procurem acompanhar o desfecho desse paciente. Anote o nome, eu sempre faço isso, turma. Eu anoto o nome do paciente que eu atendo e procuro saber o desfecho daquele paciente. Isso serve para muitas vezes a nossa reflexão, para o nosso conhecimento, para a construção da experiência. Porque experiência, turma, ela é feita através da reflexão. Se você atende centenas de casos, mas não consegue refletir em nenhum dos casos do que você poderia melhorar, do padrão de cada paciente, de como que foi uma experiência com determinada abordagem que teve sucesso diferente da outra, você não vai ganhar experiência, turma. Você não ganha experiência. Então procure anotar. Eu me lembro de um caso, um caso bem marcante, que foi um paciente de 24 anos. Ele estava deitado com a esposa, isso por volta de 10h30 da noite, no plantão no SAMU aqui em Fortaleza, e fomos deslocados até lá para fazer o atendimento. Que se a história aqui, ele não costumava roncar e a esposa achou estranho que ele estava roncando. E daí começou a chamar ele e ele não respondia. E aí acionou o SAMU. Quando chegamos lá, reconhecemos então uma parada cardíaca, fizemos a reanimação. Ele voltou então no terceiro ciclo e entregamos ele no hospital, né, aqui no Hospital do Coração, no hospital de Messejana. O paciente teve uma arritmia, o paciente jovem, 24 anos, e que teve, né, alta hospitalar, com certo dano cognitivo, mas que ainda poderia estar fazendo algumas atividades, não dependente completamente, né, de pessoas, no caso dos, né, dos familiares. Então, turma, é de fato isso, é a questão da recuperação. Por isso, esse elo tão importante colocado aqui na sobrevivência. Bom, o terceiro ponto, turma, de atualização do suporte básico de vida, das últimas recomendações, ela está em relação ao paciente que não respira e tem pulso. Vamos ver o que é que mudou essa sutil mudança no que diz respeito. Eu já coloco aqui, destaco aqui, turma. Olha só. Eu já coloco aqui uma ventilação a cada 6 segundos. Uma ventilação a cada 6 segundos, tá, turma? Como que era antes, ok? Como que era antes? Vamos só ver aqui uma questão. O slide ainda está na descrição dos conteúdos. Pois é, Francilane. É isso que eu estava querendo perguntar para vocês, turma. Quem está no YouTube, porque o meu retorno aqui, o slide está congelado. Eu já passei vários slides aqui, turma.
É por isso que eu estava querendo ver esse retorno aí com vocês que estão aí comigo no YouTube. Tá, turma? Só um minutinho. Vamos tentar aqui ajustar uma pausa. Olha só, vamos fazer aqui uma pausa. É rápido. Eu acho até identifiquei aqui, tá? Vamos ver aqui se vai então entrar o slide correto aqui. Tem um pouquinho de delay. Ele não tá entrando. Deixa eu ver aqui. Só um minuto mais. Muito bem, eu tô aqui, turma, na ventilação. Tô na terceira parte, tá, turma? Eu tô na terceira parte da nossa apresentação aqui da nossa live, ok? Ele tá paralisando, ele não tá progredindo. De fato, ele não tá progredindo aqui. Pessoal, mas vamos lá, vamos fazer o seguinte, vamos ver aqui uma coisa. Vamos lá, vamos ver aqui. Muito bem, eu acho que talvez agora vai dar certo. Bom, pessoal, aqui ó, na terceira parte tem um aspecto da questão da ventilação, ok? Se o paciente, a situação é o seguinte: se o paciente não respira e tem pulso, ok? Se o paciente não respira e tem pulso, uma ventilação a cada 6 segundos. Uma ventilação a cada 6 segundos, tá? Então, como que era antes, turma? Antes é uma ventilação a cada 5, 6 segundos. Então, como que ficou agora? Ficou padronizado. Apenas 6 segundos, turma. Apenas 6 segundos. Então, 6 segundos é o quê? 10 ventilações a cada minuto. Ok? 10 ventilações a cada minuto. Então, eu trouxe aqui para vocês, quem está me acompanhando lá no YouTube, eu acho que agora eu resolvi essa questão. Então, vamos lá. Vamos lá na sequência. O que é que a gente vai ter? Vamos ter o paciente que tem uma ventilação normal e o pulso é palpável. Ok? Vai monitorar ele, colocar na posição lateral de segurança. Vai ter a situação que o paciente, ele não respira normal, ok? Ou não respira, tá? E ele tem um pulso palpável. Então ele pode estar em uma parada respiratória, ele pode estar em apneia. Então, nessa situação, se você identificou o pulso e o paciente está em apneia, ok? Você vai então oferecer uma ventilação a cada 6 segundos, uma ventilação a cada 6 segundos. E checar o pulso a cada 2 minutos. Se não tiver pulso, já sabe, começa então a reanimação cardiopulmonar. Então, essa é a sutil atualização que foi feita. 5, 6 segundos, agora acabou 6 segundos. Isso aqui é a mesma coisa, turma, que fato que me incomoda muito também, né? Compartilhar isso com vocês, como a oferta de oxigênio, né, suplementar no paciente vítima de trauma. Quando ele tem indicação de receber oxigênio suplementar e coloca lá, né, 10 a 15 litros por minuto, 10 a 12 litros por minuto, 12 a 15 litros por minuto, alto fluxo de oxigênio. Então, às vezes, turma, eu quero que vocês percebam que quando a gente simplifica e padroniza, fica muito mais fácil de a gente entender. Isso é muito lógico. Então, a gente tem que ter muito cuidado com a transmissão do conhecimento nos processos educacionais. Porque a gente tem que pensar, o educador, ele tem que pensar no entendimento do aluno. O foco é completamente do aluno. O foco tem que ser completamente no aluno. Então, essa é a atualização que tem em relação a essa situação. E aí, naquele paciente, turma, que não respira ou está com a respiração em gasping, e não tem pulso, parada cardíaca, ok? E vou dar uma deixa aqui para vocês. Por isso que é importante, turma, quem está na regulação médica do SAMU ou quem está orientando, de repente você recebe uma ligação de algum conhecido seu
que está informando que alguém está passando mal, né? Que geralmente o leigo, né, tá passando mal. E quando você fizer algumas perguntas direcionadas, você tem que ter cuidado com a pergunta e com a resposta. Por exemplo, se um doente, uma pessoa, está em parada cardíaca, um conhecido seu, alguém liga dizendo: olha, ele está aqui e tal, está passando mal, está desacordado. E se você pergunta: ele está respirando? O leigo vai olhar o paciente que está em parada em gasping e pode interpretar esse gasping e te responder como se estivesse respirando. E responder para ti: ah, não, ele está respirando sim. Então, a pergunta correta é: ele está respirando adequadamente? Ele está respirando corretamente? Para que você possa identificar o gasping nesses casos. Ok? Então, muito atento para essa questão da transmissão dessas informações, dessa comunicação de emergência à distância, por telefone, via central de regulação médica, né? Ou até mesmo se você estiver em casa e receber alguma ligação para orientar alguma situação como essa. E a gente chega no quarto ponto da nossa live. Quem estiver com a gente no Instagram e estiver acompanhando, estiver gostando, vai clicando nesse coraçãozinho, manda para mais pessoas. Galera que está no YouTube também, clica no joinha, compartilha também e vai colocando aí. Vocês podem colocar perguntas também que a gente vai então responder para vocês. Quarto ponto da nossa live sobre a atualização de SBV é sobre os dispositivos de feedback. Dispositivos de feedback. Vamos falar sobre isso. Daniel, o que é dispositivo de feedback? Explica melhor isso sobre os dispositivos de feedback. Vamos lá falar sobre isso. Turma, durante os processos educacionais em reanimação cardiopulmonar, o ponto de maior dificuldade de assimilação por parte dos alunos, né, é justamente dos profissionais, dos acadêmicos, é justamente essa questão da sincronização e da realização das compressões torácicas de maneira efetiva. Nós já sabemos que as compressões torácicas é o ponto mais importante na reanimação cardiopulmonar, tá? Então, saber fazer a reanimação cardiopulmonar, você pegar o teu ritmo, o ritmo adequado, fazendo da maneira correta, com a técnica correta, aquilo é o mais desafiador para ser então alcançado. É a habilidade maior a ser desenvolvida. E o que que acontece, turma? Quando se tem um dispositivo de feedback, o que é isso, Daniel? O dispositivo de feedback, ele, olha só que bacana, ele pode ser utilizado tanto no treinamento quanto também em um caso real. O dispositivo de feedback que vocês podem ver aqui, quem está no YouTube, no slide, ele justamente vai orientar e sinalizar através de alarme, de emissão sonora, visual, de que você está fazendo as compressões torácicas na profundidade correta, na frequência correta e também, né, permitindo o retorno do tórax, ou seja, fazendo a técnica correta. Uau, isso é muito bacana! E o dispositivo de feedback nos estudos da ciência da reanimação que se reuniram aí, né, os estudos para as novas diretrizes, teve um estudo que teve um resultado sensacional. E esse estudo mostrou que quando se utiliza um dispositivo de feedback durante uma reanimação cardiopulmonar, esse estudo alcançou um aumento de 25% de sobrevida. 25% de sobrevida. E nenhum estudo mostrou que os dispositivos de feedback atrapalham ou causam algum problema, né, em relação à reanimação cardiopulmonar. A eficiência da reanimação cardiopulmonar, então, eles são sim estimulados a serem utilizados na fase do treinamento, como também na fase
real, na vida, no skin the game ali junto do paciente. Alguns desfibriladores já têm, inclusive, esse dispositivo que faz então, né, as compressões e tem justamente esse feedback, né? Acho que muitos de vocês já escutaram que, para aprender a fazer na frequência correta, tem aquela música, né, do Stay Alive, né? Fique vivo, do Bee Gees, né? Do Bee Gees. Olha, eu confesso para vocês, eu não consigo. Eu, Daniel, não consigo pegar a música para trazer o ritmo da música nas compressões. Daniel, e como é que tu faz? Eu já treinei. Então eu sei o meu ritmo. Eu sei o meu ritmo que está adequado. E outra dica, quer uma dica? Então vamos lá. Uma dica e anota a dica. A dica, turma, é que você fale, né, o número. Um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10. Esse é o ritmo. E orientes, né, que você durante as compressões você fale então aí, né, que você a contagem para que todos fiquem atentos, né, em qual momento você está. Então, dispositivo de feedback vieram aí nas últimas diretrizes reforçando o seu benefício e uso nos pacientes. Vamos chegando então aqui no quinto, na quinta parte, na penúltima parte da nossa live, live 148. E essa quinta parte nós vamos falar quando suspender a RCP. Muitas das vezes é a grande dúvida, e nós vamos lidar com situações críticas, situações de fato. Difíceis de você chegar e suspender. A comoção familiar, né, como eu falei, 80% das paradas acontecem em casa, né? E essa tomada de decisão de suspender não é fácil. Então, tendo critérios que possam estabelecer isso nos ajuda e dá confiança, tranquilidade para que a gente possa então decidir em suspender a manobra de reanimação cardiopulmonar. Obviamente que existem situações especiais, tá? Existem situações especiais que permitem uma RCP prolongada. Aqui então eu vou falar justamente o que traz nessa diretriz 2020 sobre, né, parâmetros que devem ser aplicados para nortear e orientar, suspender a parada cardíaca durante a suspender a reanimação cardiopulmonar numa parada cardíaca. Então siga quando continuar, quando suspender. Então vamos lá. Eu trouxe aqui então as tomadas de decisões, como que orienta. Temos que ter, turma, três critérios aqui. Tem que ter esses três critérios, tá, presentes para você então decidir em suspender. Vamos lá. Primeiro critério: PCR não testemunhada por pessoal de serviços médicos de emergência, ou seja, por um profissional ou acadêmico da área da saúde. Se a parada não foi presenciada por alguém da área da saúde, um médico, um acadêmico de medicina, um enfermeiro, um acadêmico de enfermagem, um socorrista, socorrista de formação, um bombeiro, se não foi presenciada, anota aí. Isso é um critério, ok? Não presenciada por alguém que saiba fazer, que supostamente se exige, né, o porquê que saiba fazer. O outro critério é sem retorno da circulação espontânea antes de tomar a decisão do transporte. Ou seja, foi chegado na cena, teve o tempo de acionamento, teve a resposta, chegou na cena, continuou reanimar, e aí você está pensando em transportar, você já fez os procedimentos, está pensando em transportar e, cara, não voltou. É um outro critério que você vai associar à tomada de decisão de parar as compressões. O terceiro critério é se nenhum choque foi administrado, ou seja,
Se nenhum choque foi administrado antes do transporte, era porque então o paciente ele não tinha um ritmo chocável, ou seja, fibrilação ventricular, taquicardia ventricular sem pulso. E possivelmente esse paciente estará em assistolia, né, ou então AESP. E sabemos que a assistolia é um ritmo, né, desfavorável, né, para poder então ter o retorno da circulação espontânea, mais do que, por exemplo, uma fibrilação ventricular. As reanimações são consideradas fúteis, né, inúteis, né, inúteis, na verdade, inúteis quando a chance de sobrevivência é menor do que 1%. É menor do que 1%. O fato, turma, é quando você, se você tiver esses três itens juntos, esses três critérios, se eles estiverem presentes, considere então terminar a reanimação. Os estudos apontaram que a presença desses três critérios tem um índice de confiança alto no que diz respeito a justamente ele ser eficaz nessa determinação. E nós sabemos que nós temos que ter uma melhor prática, as melhores práticas, não só para reverter uma parada cardíaca súbita, como também reconhecer os casos que não vão se beneficiar, né? Vocês não vai conseguir reverter e a gente poupar então recursos, né, e exposições. Então esses são os três critérios, se estão presentes, deve então direcionar e considerar suspender a reanimação cardiopulmonar. Se apenas um critério está presente, dois critérios está presente, então tá? Considere continuar a reanimação e até mesmo, no caso, se for o caso, transportar esse paciente. No que diz respeito ao ACLS, que é o suporte avançado de vida, também existem outros critérios que determinam. Então vamos conhecê-los aqui, ó. PCR não testemunhada, RCP sem RCP por pessoas que estavam próximas, tá? Sem retorno da circulação espontânea antes do transporte e nenhum choque foi administrado, é praticamente semelhante no que diz respeito ao suporte básico de vida. Daniel, enquanto ao time, Daniel, enquanto ao tempo, quanto que é o tempo? Qual é o tempo em média que tem para decidir ajudar nessa decisão? Turma, o tempo em média é de 10 a 15 minutos. 10 a 15 minutos. Então, se o paciente, entre 10 a 15 minutos, ele não teve o retorno da circulação espontânea, não sendo casos especiais, considere suspender a reanimação cardiopulmonar. Esse é um outro critério associado também a esses critérios que nós acabamos de comentar. Inclusive, tem a ETCO2, né? Se você tiver, num caso, com o uso da capnografia, o ETCO2 abaixo de 10 milímetros de mercúrio, após 10, 15 minutos de reanimação, é um indicador, não isoladamente, mas é um indicador de praticamente não ter efetividade, não ter o retorno da circulação espontânea desse paciente. Então, esses são os critérios que nós utilizamos com base nas diretrizes para você então, né, considerar suspender a reanimação cardiopulmonar, ok? Turma, percebam que considerar, essa palavra considerar, é diferente que você deve terminar. Muito cuidado, muito cuidado. Eu tenho muito cuidado com as palavras que eu coloco, que eu transmito, por conta do cuidado para vocês também da interpretação, tá? Para evitar que vocês saiam daqui e com a interpretação que se tiver esses três critérios, eu tenho que obrigatoriamente suspender. Não é isso.
considera suspender, porque outros fatores podem ser então utilizados para você manter a reanimação cardiopulmonar. Por exemplo, se você é tripulante, está dentro de uma equipe de suporte básico de vida e a uso, o suporte avançado está sendo direcionado para lá. Então, vai ter situações que vão permitir, vão direcionar que você, né, continue lá, mas sabendo e tendo esse pensamento crítico. Então, muita responsabilidade. Eu sempre procuro ter muita responsabilidade em tudo que eu falo, em tudo que eu transmito. Esse é o papel do educador e estou sempre aberto para tirar dúvidas, turma. Então, mandem dúvidas nas videoaulas na plataforma da Semana da Emergência Médico Recomeço. Lá embaixo tem lá os comentários. Mandem dúvidas, mandem para mim pelo direct do Instagram. Coloque aqui as perguntas no YouTube também. Eu quero que vocês participem, fiquem bem à vontade comigo aqui, tá? Para quem me conhece, sabe que naturalmente eu gosto de conversar, eu gosto de discutir, de tirar dúvida. E como eu falo, não existe pergunta boba, existe o bobo que não pergunta. Então não seja esse bobo que guarda a dúvida para si, ok? Bom, e vamos chegar então na sexta e última parte da nossa live 148. Turma, antes de falar essa sexta parte, quem está gostando, sinaliza para mim. Clica nesse coraçãozinho para quem está aqui no Instagram. Coloca aí um joinha, um emoji de sorrindo no YouTube. Faz alguma manifestação. Eu quero que você faça um print da tela. Me marca no Instagram, divulga, compartilha. Eu tenho certeza que muitas outras pessoas deveriam estar aqui, deveriam estar participando da Semana da Emergência Médica, o Recomeço. Eu tenho certeza disso. Ajudem a divulgar esse evento que tá, olha, que tá assim, eu tô me dando o máximo assim de conteúdo, o melhor conteúdo para ser bem relevante para vocês. Eu montei essa semana de maneira lógica, de uma maneira estruturada, conectada, numa sequência, no caminho, para que você chegue no final do nosso evento com entendimento. Caramba, é assim mesmo que eu tenho que aprender. É através desse bate-papo ao vivo, é através da aula, é através das questões que eu coloquei lá no grupo, né? E de todas as atividades que a gente vai construir aqui, tá? Então, a Milena, grande abraço, Milena, obrigado. Jave Diego, grande abraço. Nosso aluno do Ensive também, Manuel Júnior, seu Manuel Patrocínio, nosso aluno também junto aqui do Ensive, Francislânio, todo mundo que tá aqui, Jevison, muito bacana, o Berg, a Júlia, muito feliz de estar aqui com vocês. Nós vamos ter live amanhã, live quinta. E live domingo, domingo, pessoal, domingo é um dia especial, é um dia especial, vocês vão saber. Domingo é domingo, esse domingo, e vamos estar aqui, eu vou estar aqui com vocês nesse domingo, vocês vão saber porque esse domingo é um dia especial. E segunda-feira, né, vai ser o último dia da emergência médica, né, o recomeço, onde eu vou dar a oportunidade para vocês, de vocês darem um passo além dentro dessa caminhada de aprender a emergência, como ela deve ser entendida, como é que ela deve ser aprendida. Então vamos lá, vamos então para a sexta e última parte, condutas críticas que na reanimação cardiopulmonar, no suporte básico de vida em adultos. Vamos lá, trouxe aí seis condutas críticas, é um passo a passo, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis condutas críticas para que você tenha então uma RCP de alta qualidade. Vamos lá conhecer essas condutas críticas. 1. Iniciar as compressões rapidamente. Turma, não podemos perder tempo. Tempo é vida, tempo é cérebro, tempo é coração. Não podemos perder tempo. Daniel,
quanto tempo, qual é a minha referência de tempo aqui? Turma, ideal, ideal, 10 segundos. 10 segundos. 10 segundos após você reconhecer uma parada cardíaca, você tem que começar as compressões. 10 segundos é um número aqui, referência na reanimação cardiopulmonar. Então, do reconhecimento da parada até a compressão, ideal de 10 segundos. Essa é a primeira conduta crítica para uma reanimação de cardiopulmonar de alta qualidade. O segundo ponto é comprimir rápido e forte. Turma, comprima rápido e forte. Como eu falei para vocês aqui, numa frequência adequada, não pode ser muito rápido. Geralmente, sabe qual é o principal erro numa reanimação? É que quem começa a comprimir rápido demais. Eu já vi isso, várias vezes em atendimentos reais, em treinamento. Começa a comprimir rápido demais. O que é que vai acontecer? Ritmo inadequado. Quando comprime rápido, geralmente não permite o retorno do tórax, não permite o enchimento ventricular, não consegue fazer pressão de perfusão coronariana e cerebral adequada, não é efetivo e cansa demais. E cansa rápido. E cansa mesmo. E pessoal, convenhamos aqui, sem filtro, né? A maioria dos profissionais da saúde, acadêmicos da área da saúde, são sedentários, ok? São sedentários. E lidar com uma parada cardíaca exige um certo condicionamento físico. Convenhamos, né? Por isso que a gente tem que estar bem fisicamente, mentalmente, educacionalmente, profissionalmente, para poder fazer a reanimação cardiopulmonar. O fato é, se você cansar no momento que você cansar, ok, turma, não tem problema. Você vai pedir para ser substituído e procure não minimizar essa interrupção. Sabe qual é o problema? O problema é você cansar, ficar envergonhado por ter cansado, não querer chamar ajuda e continuar fazendo uma reanimação às compressões que não são de qualidade. Esse é o problema. É a mesma coisa da intubação esofágica. O problema não é o médico eu entubar o esôfago. O problema é eu não reconhecer que eu entubei o esôfago precocemente e retirar esse tubo. Esse que é o problema, ok? Então eu já vi diversos atendimentos reais onde as pessoas não sabem fazer, além de não saber fazer adequadamente, cansarem rápido, ok? Então comprimir na frequência correta, 100 a 120 por minuto e forte. Daniel, forte quanto? Cerca de, pelo menos no adulto, né? Que estou falando de adulto hoje. 5 centímetros do tórax, uma profundidade 5 centímetros do tórax, ok? 5 centímetros do tórax, tá? Esse é o segundo ponto. Terceiro ponto é permitir o retorno do tórax. Esse é um dos principais erros das compressões torácicas, é não permitir o retorno do tórax. E como eu falei para você, se você faz muito rápido, a tendência é não permitir o retorno do tórax. E quando não permite o retorno do tórax, não tem como você fazer a pressão, oferecer a pressão de perfusão cerebral, a perfusão cerebral e coronariana adequada. Então, permitir o retorno do tórax é um ponto crítico. O Manuel coloca lá, ó, checar pulso a cada 2 minutos ou só se a vítima esboçar alguma reação. Manuel, olha só, isso vai depender do contexto, tá, turma? Se, por exemplo, você está na apneia, você vai checar o pulso a cada 2 minutos para você surpreender a parada cardiorrespiratória, ok? Se o paciente já está em parada, ok?
já está em parada a cada 2 minutos, eu não vou checar o pulso, a não ser que o paciente esboce algum sinal de vida, como por exemplo se mexer. Ok? Que fique aí claro esse detalhe, essa questão. Vamos lá. Quarto ponto: minimize interrupções. E como eu falei para vocês, 10 segundos é a nossa referência. Então, se for minimizar a interrupção, não mais do que 10 segundos. Então, procure fazer o mais rapidamente essa interrupção. O quinto ponto: ofereça ventilações efetivas. O que é ventilação efetiva, turma? Dois aspectos. Anota isso daí. Ventilação efetiva é a ventilação que você faz aqui na parada. Essa ventilação tem que ser só 1 segundo. 1 segundo. E o outro aspecto é que essa ventilação ela tem que permitir, ok? Permitir a expansibilidade, você reconhecer o tórax expandindo. Preste atenção que eu não estou falando da quantidade de expansão torácica, eu estou falando o tórax expandir. Ou seja, se você vê o tórax mexer o mínimo possível, isso já está ok. É o que você precisa, tá? Não é passar PK para estourar o tórax, fazer um barotrauma, não, turma. Tem que mexer o tórax. Tá ok. Tá bom? Porque se você aumenta as ventilações, você vai ter uma tendência para aumentar a pressão intratorácica. Se aumenta a pressão intratorácica, diminui o retorno venoso. Em um colapso circulatório, isso vai prejudicar ainda mais a perfusão coronariana e cerebral. Ok? E seguindo lá, a sexta conduta crítica de uma RCP de alta qualidade é evitar ventilações excessivas. Você tem apenas duas chances para ventilar. Abriu a via aérea, uma ventilação, segunda ventilação. Se você abriu a via aérea, ventilou, não expandiu o tórax, reposicione a via aérea e ventile novamente. Se nessa segunda ventilação expandiu o tórax, beleza, você não vai para a terceira. Então não pense, cara, eu fiz a primeira, não deu certo. A segunda deu certo. Então eu tenho que fazer a terceira porque são duas ventilações efetivas. Não é. São duas ventilações. Se nas tuas duas tentativas não deu certo, perdeu, papai. Volta para as compressões torácicas. E essa ventilação, turma, presta atenção. A ventilação não pode passar de 10 segundos. Lembra? Minimizar a interrupção não mais do que 10 segundos. Ok? Não mais do que 10 segundos. E assim, turma, a gente conclui a nossa live número 148, onde eu trouxe para vocês as atualizações de suporte básico de vida em reanimação cardiopulmonar em adultos, publicadas agora em outubro pela ILCO e pela American Heart Association, que direcionam as nossas diretrizes aqui no Brasil, pela Sociedade Brasileira de Cardiologia e pela Abramed. Eu peço que vocês divulguem, né? Faz um print aqui desse nosso recomeço. Faz um print, quem está no Instagram, faz um print aqui dessa nossa live. Publica aí nos seus stories, me marca. Isso muito me motiva a estar aqui com vocês e trazer mais conteúdos de qualidade, né? E estudando e compartilhando e assim aprendendo. Cara, é benefício para tudo que é lado, é benefício para tudo que é lado. Então todo mundo é beneficiado com isso, né? Não fica só em mim, fica em vocês. Não fica só em vocês, ficam também nos pacientes, nas pessoas que vocês atendem também. Essa foi a live 148, o recomeço das nossas lives 2021. Vai ser muito massa, é nosso.
e você tem que participar comigo desse processo, uma oportunidade de a gente aprender junto cada vez mais a emergência médica, como ela deve ser aprendida. Manuel Júnior, muito obrigado. O Francis Lânio, muito obrigado. Javer, muito obrigado também. Galera que está no YouTube acompanhando essa aula. Galera que está aqui no Instagram também. Berg, Jameson, a Jamila, muito obrigado também pela participação de vocês. Estamos aqui, ó. Galera que ficou aqui até o final, cara, vocês são demais. Vocês são demais. Muito bacana, tá? Vocês são diferenciados. Estão aqui comigo há 1 hora e 20 minutos, estou aqui há 1 hora e 20 minutos, aqui no Instagram, aqui no YouTube também, compartilhando com vocês gratuitamente conhecimento, conhecimento relevante, conhecimento que pode fazer a diferença e vai fazer a diferença na vida de vocês, na vida de outras pessoas, na vida do paciente de vocês. Eu quero te ajudar a aprender a emergência da forma que ela deve ser aprendida, da forma que ela tem que ser, né, entendida. Entendida. É isso. Participem comigo nessa jornada. Sejam bem-vindos à semana Emergência Médica, o recomeço, tá? O recomeço. Infelizmente, ali, os primeiros slides para a galera do YouTube não conseguiu, né, visualizar. Tá? Mas eu vou, de repente, eu vou colocar aqui, eu vou só passar aqui esses slides para que fique registrado aqui na live, de repente a gente possa fazer aí uma edição. Eu tô com uma equipe, turma, pessoal, eu tô com uma equipe, eu não tô só, eu tô com vocês, eu tô com uma equipe que permite tudo isso, né? Permite tudo isso, fazer todo esse material, todo esse conteúdo. E tá compartilhando com vocês isso e procurando cada vez mais melhorar, né? A dica que eu dou para vocês, assim, um conselho que eu dou para vocês, não se compare com os outros, se comparem com vocês mesmos, tá? Procure ser melhor do que você foi ontem. E a cada dia procure melhorar um pouquinho, a cada dia procure melhorar mais, tá? E assim, quando você menos perceber, você já melhorou bastante. É a mesma coisa de você ler um livro, né? Todo dia leia 3 páginas. Quando você menos perceber, você já terminou aquele livro. É assim o nosso processo de desenvolvimento também, né? O desenvolvimento pessoal. Você vai procurar melhorar a cada dia, melhorando a cada dia, a cada dia. Isso você vai colocando um bloquinho lá e esse bloquinho vai se formar então, né, em um grande pilar de sustentação de tua competência, né, de teu sucesso, que você vai conseguir os seus objetivos. Mas para isso, comece com o porquê, né? Nós aprendemos isso na aula de hoje do nosso evento, aula 1. Comece com o porquê, comece com o propósito, que é esse propósito, turma, que vai te motivar a seguir. É esse propósito que vai motivar a você seguir. Né? Estou aqui fazendo lives, essas atividades, desde o dia 1º de julho de 2019, tá? Então, vamos fazer aí, vamos completar quase 2 anos daqui a pouco, dessas atividades. E se eu não tivesse um porquê, e se eu não tivesse um propósito, turma, eu já teria deixado de fazer isso há muito tempo. Vocês não têm ideia. Eu já deixava isso há muito tempo. Mas tem um propósito por trás disso, tem um porquê que tem a ver com minha história, por tudo que eu vivi, por tudo, por todo o meu envolvimento também atual, tá? E eu costumo falar daquilo que eu faço, daquilo que eu pratico, daquilo que eu fiz, daquilo que eu estudo, daquilo que eu pesquiso. E é assim que a gente vai contribuindo e sempre aprendendo também. Tenha mentores, como eu tenho também, e acompanha a gente. Pessoal, é isso. Live 148 ficando aqui, tá? Vamos jantar, né? Tá hora de jantar. Eu não consegui jantar, muita gente deve ter acompanhando e comendo junto também, tá? Então vou jantar agora e fazer algumas outras coisas, atividades aqui sempre, tá bom, turma? Pessoal, ótima semana, primeiro dia concluído da nossa Emergência Médica, o recomeço. Fiquem com Deus e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Valeu!